Oi, gente, tudo bem? Vamos de vídeo novo. Hoje eu vou mostrar para vocês quais produtos eu levaria se eu entrasse no BBB, se eu fosse para o BBB. Eu vi esse vídeo no canal da Nina Secrets, eu adorei a ideia e resolvi reproduzir. Eu não vou colocar skincare, porque senão vai ficar muito longo. Eu separei bastante coisa para mostrar, então vou mostrar basicamente maquiagem. Não é uma necessaire básica, tá? Quando eu viajo, eu levo nem metade disso, eu levo bem menos que isso. Mas pensando numa casa onde você pode ficar até 3 meses, tem férias e tudo mais, eu resolvi acrescentar e botei bastante coisa. Não é uma necessaire básica, mas é a necessaire que eu levaria se eu entrasse na casa mais vigiada do Brasil. Começando com o primer, eu separei dois. Eu separei o BT Glotion da Bruna Tavares, esse é na cor Honey, e separei o Retoque Nunca Mais da RK By Kiss. Eles têm propostas completamente diferentes. O BT Glotion, ele é como se fosse um creminho iluminador de rosto e de corpo, então, né, quando eu quisesse passar no colo também serviria. E ele deixa a pele muito iluminada, eu estou usando hoje. Inclusive, essa maquiagem eu fiz com vocês lá no Instagram, lá nos stories. Me acompanha por lá, porque lá tem conteúdos diferentes daqui do YouTube, tá? Eu gosto muito dele, ele deixa uma pele iluminada lindíssima. Enquanto esse aqui da RK, ele esconde os poros, né? Então, como tem esse negócio da televisão, da filmagem, eu acho que seria uma boa essa duplinha, tanto um primer para deixar o rosto mais iluminado, quanto um para disfarçar poros só nas áreas assim mesmo, aqui no centrinho do rosto, meio no nariz, nas áreas que precisasse mais desse disfarce assim. Não obrigatoriamente eu uso os dois juntos, mas eu acho que eles se completam assim pra televisão. Aquelas, né, sonhando para televisão, acho que seria uma boa duplinha. Para base, eu separei só uma que tá sendo a minha queridinha no momento, a da Bruna Tavares. Eu tenho várias outras que eu amo, mas essa daqui é a que eu tô usando hoje também. Vai lá me seguir no Instagram. Essa daqui eu uso na cor L30 e eu acho ela maravilhosa. Primeiro que ela tem 40 ml, né? Então ela com certeza duraria os 3 meses, que obviamente eu seria campeã. Se eu não fosse cancelada. E a cor dela dá muito certo pra mim. Talvez eu pegasse mais uma se eu fosse ficar bronzeada. Mas vamos supor que eu não fique bronzeada. Então levaria só ela mesmo. E eu gosto muito dela. Eu acho que precisa de pouco produto pra cobrir, sabe, o rosto inteiro. Ela tem uma cobertura muito boa, mas ela tem um acabamento melhor ainda, assim. Ela deixa a textura da pele muito leve. Enfim, eu acho maravilhosa. Eu tô adorando. Acredito que ela dê pra usar tanto de dia quanto de noite, já que eu não gosto de uma pele muito pesada, eu não ligaria em levar um rebocão, sabe? Que não é uma coisa assim que eu curto. Então acho que essa daqui seria ideal pro dia, pra noite. Enfim, amaria. De corretivo eu separei dois. Separei o da Avon, que é a patrocinadora oficial, né? E separei o mate da Tracta. O da Avon eu separei porque mesmo ele tendo uma cobertura média, assim, não é uma cobertura muito alta, ele é um corretivo mais hidratante. Eu até comentei com vocês quando eu mostrei meus corretivos que ele era o mais hidratante que eu tenho, assim. Então eu levaria para aqueles dias que a minha pele estiver precisando um pouco mais de hidratação. E também eu acho que ele é ótimo para usar só ele, assim, no dia a dia, aquela make-up, no make-up, aquele dia que você não quer aparentar que está de maquiagem, mas estando. Ele é ótimo também porque ele é leve, ele tem a textura leve, mas tem um pouquinho de cobertura. Em contrapartida, eu também levaria o Matte da Tracta, porque ele é o meu favorito, que ele tem uma cobertura maravilhosa. Não são eles que eu tô usando hoje, eu tô usando o da Urban Decay, mas esse daqui eu adoro, já favoritei várias vezes aqui para vocês. Ele tem uma cobertura bem alta e ele deixa a pele bem sequinha. Tanto é que eu nem sinto necessidade de selar a pele com ele. Às vezes eu selo, às vezes não, mas ele é ótimo, assim, querendo tapar as olheiras bem, ele é um ótimo aliado. De pó, eu levaria só um, o pó da Playboy mesmo, que é famosérrimo. Eu uso no tom 2 e ele é bem fininho, não estoura no flash. Acho que seria ótimo, eu não sou de usar muito pó, né? Então um pó desse serviria para mim todo o tempo que eu permanecesse lá. De bruma eu levaria a bruma digital da Fina Severina. Primeiro porque o spray dela é muito bom. Vou até tacar um pouquinho, espero não borrar essa maquiagem. O spray dela é muito assim vaporizado, sabe? É muito fininho, muito leve e ela não arde meus olhos. Então com certeza eu levaria essa bruma porque foi a melhor que eu experimentei até hoje. De iluminador eu separei a paletinha da Mariana Saad, a For Glow, porque eles são iluminadores estouradíssimos. São aqueles iluminadores spa, já tem resenha aqui no canal. Eu consigo usar tanto quanto o blush, esse daqui, quanto o restante como iluminador, consigo usar nos olhos. E é uma paletinha super chamativa, assim.
são iluminadores super chamativos. Então, acho que quando eu quisesse uma make mais elaborada, seria ela que eu usaria. E tem quatro opções de cores, né? Mesmo eu não usando todas como iluminador, tem isso de fazer sombra, fazer um blushzinho mais iluminado, ou misturar todas e usar como um iluminador super pá. Eu acho que ela é bem versátil pro meu tom de pele, né? Não são todas que funcionam como iluminador, mas sempre dá pra dar um jeitinho, então acho que eu levaria essa paleta. O outro iluminador que eu levaria é esse líquido cremoso da Becca na cor Opal. Também já tem resenha dele aqui no canal. E eu adoro esse iluminador, ele deixa um iluminado natural muito bonito. Ele é cremoso, né? Então naqueles dias que eu não quisesse fazer uma maquiagem zona, quisesse só essa make-up no make-up, com certeza eu usaria ele. Um corretivinho, um blush, ele ficaria tudo. Ele dá uma iluminada, você vê que a pele tá iluminada, mas ele não deixa a pele pesada. Eu amo esse iluminador. De blush, eu também separei dois, um cremoso e um em pó. O cremoso que eu levaria é esse da Nath Capello, que eu tô testando e tô amando. Pra essa make-up no make-up também acho que ajudaria muito, já que é um produto cremoso, né? E também quando eu quisesse fortificar o blush, vindo primeiro com essa e depois com o em pó por cima. Mas eu tô adorando conhecer e experimentar. Ele é bem emolientezinho, mas ele não é mole. Tipo, ele é denso, mas ao mesmo tempo ele derrete. É uma textura muito gostosa. Já tem vídeo aqui testando, eu tô adorando esse blush. E levaria o chineladão Calm Blush da Mari Saad. É o que eu tô usando hoje. É um dos meus blushes favoritos. Eu amo a tonalidade que ele deixa na pele. Você sabendo dosar na aplicação, ele não fica tão chinelada. Ele é muito forte, dá super pra usar como sombra também. Mas você sabendo dosar na mão, ele consegue ficar de uma maneira natural. Ele não fica tão chinelada. E eu amo esse blush, com certeza. Levaria também, acho que ficaria tudo. De sobrancelha, eu só separei o lapisinho da Avon, que ele já tem o esfumador. É um lapisinho na cor castanho moreno. Como eu não preencho tanto a sobrancelha, acho que só ele me serviria, assim. Não precisaria levar um milhão de outros produtos. E levaria o apontador também, né? Não posso esquecer. Mas apontador e pincel e acessórios eu não vou colocar nesse vídeo. Mas com certeza eu levaria apontador, esponjinha, alguns outros pincéis e tudo mais. De sombra, eu separei duas paletinhas. Separei a Rebel Eyes da Louise Anse, que eu adoro essa paleta. Eu coloquei no vídeo de produtos que valem a pena comprar em 2021. E ela é linda, tem altas cores. Ela que eu tô usando hoje, tô usando esse verdinho cintilante em cima e o laranja embaixo. E ela é ótima porque além de tons coloridos, que eu ia super me divertir, principalmente nas festas, ela também tem tons marronzinhos. Tem esse marrom, tem esse marrom, tem esse begezinho, tem um laranja, esse outro marrom. Então, dia que eu não quisesse estar com uma make muito colorida, eu viria só com um marronzinho, um brilhinho e ficaria ótimo. Ela tem esse branquinho aqui que fica lindo no cantinho interno dos olhos, tem um pretinho. Então, acho que essa paleta é completa, porque tem tanto esses tons mais neutros quanto os coloridos, né? Dependendo da vibe que eu quisesse no dia. E com certeza eu levaria a Let It Shine da Mariana Saad, que é a minha paleta favorita e ela é muito linda. Acho que eu tinha mostrado ao contrário, né? E ela é muito linda, mas são só tons cintilantes. Mas é isso, nas festas ou o dia que eu quisesse arrasar, com certeza usaria essa. Essa daqui, a Moon, fica linda também como iluminador, um iluminador bem estourado. Ou então colocar ela no cantinho interno assim dos olhos, ela fica perfeita. E esse rosa aqui é maravilhoso, é a minha sombra favorita, assim, de longe. Eu amo essa paleta, com certeza eu usaria pra arrasar. Mais uma sombra separada, uma sombra brilhosa, glitterinada. Seria essa daqui também da Mariana Saad, na cor citrine. Eu tô usando no cantinho interno hoje. E eu levaria também pra fazer esses detalhes. O dia que eu quisesse um delineado dourado, só com esse glitterzinho dá pra fazer também. Inclusive tem tutorial lá no IGTV, lá do Instagram. Então eu levaria pra essas coisinhas, assim, pra dar uma iluminada, pra fazer esses detalhes. Eu acho que ela super ajuda e ela é muito bonita. Máscara de cílio, eu separei duas, a The Colossal da Maybelline e a No Panda da Vizela, porque eu acho que o combo dela está sendo ótimo. Não curto muito a da Vizela sozinha, mas ela em combo com essa da Maybelline está sendo maravilhosa. Hoje eu estou usando só a da Maybelline e ela é ótima, gente. Eu lembrei porque que eu gostava dela, porque ela é realmente maravilhosa. Estou acabando, separei um lápis de boca, que é o Ultra Easy Lip Liner da RK By Kiss na cor Marsala. Eu amo esse lápis, também coloquei nos produtos que valem a pena comprar, porque ele é muito baratinho.
baratinho, custa uns 10 reais assim. Ele é muito bom, emoliente. Ele pigmenta assim, arrancar sua pele, você não precisa esfregar muito, porque ele é muito emoliente, sabe? Ele é muito macio. Muito bom, é meu lápis labial favorito. Eu adoro esse lápis, eu super levaria. Que bom que eu separei quatro produtinhos. Um balm labial com cor, esse da RK By Kiss. Esse é na cor Cheer Up e pro dia a dia, com certeza eu super usaria esse. E além de hidratar a boca, ele deixa uma corzinha. Eu levaria um batom vermelho, né, pra naqueles dias que eu quisesse arrasar. Esse é o Blazing da Mari Maria, eu amo esse batom. Levaria um gloss transparente, esse é o Aqua da Tracta, que também é muito bom, não cria babinha. E quando eu coloco um olho muito coloridão, uma coisa muito festiva, gosto de usá-lo, que aí não pesa tanto pro meu estilo de maquiagem, né? E por último, eu colocaria também um gloss da Mari Saad, esse na cor Mush Heavy, que ele tem um fundo transparente, mas ele deixa um rosinha brilhosinho na boca. Então, quando eu não quisesse totalmente transparente, eu viria com esse da Mari Saad. E é isso, acho que eu coloquei todas as categorias. Eu não sou muito de fazer contorno, né? Então, eu não coloquei contorno porque eu quase nunca faço, não é uma coisa que me faz falta. Delineador também é uma coisa que eu quase nunca faço, delineador preto. É isso, espero não ter esquecido nada. Se eu esqueci de alguma coisa, por favor, coloca nos comentários e conta o que você levaria, nem que seja um produtinho, mas aquele produto coringa que você levaria. E é isso, deixa seu like, me conta se você gostou do vídeo, se inscreve aqui no canal, nós estamos rumo a 1.000 inscritos, estou bem feliz com o crescimento do canal. Segue lá no Instagram e é isso, espero que vocês tenham gostado. Beijo, tchau!